É, amor, faz. Por que tá mudo? Faz, filha. Faz, papai. Canta, primeiro pra ela ver você fazendo, vai. Canta, amor. Não, você. Para. Nossa, alegria! Você, vai, você. Você. Alegria! Faz de novo, filha. Mais uma vez, mais uma, vai. Nossa, alegria. Que engraçado. Você é papai. Para nossa alegria. Desliga, mamãe. Não consigo,